E você, hein? Você que vai com frequência ali no mercado, tal, na feira, já deve estar preparado para os preços, né? Subiram, muitos deles subiram, e não foi à toa, um pouco disso ainda é reflexo da mobilização dos caminhoneiros, mas não é só isso, né? De acordo com informações do próprio Diese, o que que aconteceu? Florianópolis saltou para a segunda posição, e não é uma segunda posição que ninguém quer ocupar, que é a segunda posição da cesta básica mais cara do Brasil, perdendo para o Rio de Janeiro, só estando um à frente de São Paulo. Estamos nesse sanduíche complicado, onde mais da metade do salário mínimo vai para a cesta básica. Olha só quem está comigo aqui para comentar essa história. Janine Alves. Janine, boa Boa tarde. tarde. Que coisa, hein? Mais da metade do salário mínimo, o poder de renda enxugou. Você imagina que isso é para cobrir os 13 produtos mais usados pelo consumidor. E E aí? o restante, né? Enfim, o aumento não só ocupamos o segundo lugar, mas também foi a segunda cesta básica que mais aumentou o preço no país. E se a gente comparar a cesta básica de Florianópolis com a mais barata, né, que é também, entre aspas, mais barata, tem uma diferença aí de mais de 25%, ou seja, quase pouco mais de R$ 100. Pois é, o custo de vida aqui na nossa capital já é um dos maiores do Brasil. Já Sim. tinha essa situação, essa circunstância. Agora eu comento da questão da cesta básica, complica mais. Política do chique puxa. Exatamente, é o que a gente faz diariamente no supermercado, Mas agora né? fazer com muito mais intensidade. Muito mais intensidade, escolher o melhor dia. Ainda há pouco a gente até assistiu uma propaganda do Imperatriz falando dos preços, né? Então, buscar realmente o dia que existe Promoção do dia. promoção do dia. É a única saída hoje para quem cuida de casa e precisa fazer as compras, porque ficou tudo muito caro. Até porque o próprio Diese diz que para uma família de quatro pessoas a gente teria que ter um salário de quase R$ 4.000. Nossa, que não é a realidade Não é brasileira. realidade, mas seria o suficiente para a pessoa pagar a alimentação, a escola, ter um pouco de lazer, né? Porque eu fico imaginando quem recebe, depende da cesta básica, como é que vai ter lazer? Pois é, você falou do lazer e é realmente esse ponto que o pessoal geralmente corta, né? Ah, eu ia 2 vezes no cinema, agora vou só uma, ou não vou nenhuma. Coisa do Exatamente. gênero. E o problema é que geralmente a gente tem uma camada da população que não consegue nem pagar o ônibus para chegar onde tem um cinema, né? Isso é muito sério e eu acredito que deva ser trabalhado no sentido de uma política pública. E eu tenho batido muito nessa tecla, a gente está num ano eleitoral. Eu acredito que, e com muita insatisfação por parte das pessoas, né? Que a gente deva realmente cobrar do representante que a gente quer colocar, seja aqui em Santa Catarina, seja lá em Brasília, uma política adequada que faça o mercado interno crescer. Geração de emprego e renda, Geração de emprego e renda. empreendedorismo. E onde é que está isso? Uma política de salário mínimo que realmente mostre ganho para a população. Porque a população que depende de salário mínimo, se tu der aumentar um pouquinho a renda, ela não vai ainda gastar com supérfluo, ela vai gastar com comida. E isso faz movimentar a economia, né? E a cesta básica, por exemplo, uma reforma tributária adequada que desonere quem ganha menos. Porque se o consumo de uma família de quatro pessoas por exemplo, consome 5 quilos de feijão durante o mês, ela não vai aumentar o consumo com aumento de salário, uma família média, né? Mas aquele que tem direito a uma cesta básica vai sim comprar mais feijão. Então, é aí que está. Vamos ver, né? Porque os candidatos começam a aparecer, inclusive, aqui na capital e começam a viajar por todo o país, com propostas. E qual é a proposta desse político em relação à reforma tributária? Como é que ele vê a pessoa que ganha menos, né? Qual é a proposta dele em relação ao salário mínimo? Porque a gente sabe que o salário mínimo ele teve ganho, mas ultimamente, com a inflação muito baixa, né? Por exemplo, o salário mínimo, a previsão é que ele seja um pouquinho menor, inclusive, porque a perspectiva de inflação é baixa. Deixa eu agradecer a presença da Janine Alves, que trouxe esclarecimentos para a gente na área econômica e política ao vivo no Balanço Geral. Janine, obrigado mais uma Obrigada vez também. e ótimo restinho de terça-feira. Obrigada. Valeu.